você quer dizer o seguinte: você leva tão a sério a questão dos cuidados veterinários que você construiu um hospital dentro da tua propriedade, é isso? Você vê, né? Tudo que você faz mais ou menos, você se torna mais um. É. Tudo que você faz bem feito, você se torna uma excelência. E assim, estudei muito, discuti os projetos, e não só pensando no mercado externo, mas com foco na minha criação. Meu cliente sai daqui com um filhote, ele vai ser cuidado do momento da aquisição até o dia que ele partir. Nós temos toda a estrutura, vacina, vermífugo, profilaxia total, ração e assistência veterinária no mais alto nível. Bom, bem-vindos a esse terceiro capítulo da nossa história aqui em Brasília. Nós estamos num dos mais reconhecidos criadores de Doberman do país, o Délio. Nós hoje vamos falar desses cuidados da medicina veterinária, como um todo no plantel que ele tem aqui, como também individualmente na raça, que é muito importante a gente saber quais as doenças mais suscetíveis e o que a gente tem que evitar na criação com relação a doenças. Primeiramente, eu vou pedir para você aquele like delicioso, mete um like, não tenha dó, seja parceiro, seja um cara gente boa, essa é a única coisa que a gente pede para você. Verifica a sua inscrição, acione esse sininho para que você receba a notificação, porque esses vídeos são mais de 20 vídeos por mês nessa série voltada à criação. Isso é muito importante, a gente precisa e conta com vocês, porque tem muita gente querendo acabar com a criação de raças no Brasil. Você é a favor ou é contra? Escreve para nós. Bom, tudo começa apertando esse botãozinho. Isso mesmo. Ah, um cara que sabe o que está fazendo, eu gosto disso. Estamos aqui. Baita infraestrutura. O que é que eu vou encontrar atrás dessa porta de vidro? O que que você tem aqui atrás? O que que você oferece? Tem desde profilaxia, né? Cuidados com vacina, vermífugo, seleção genética para se ter um animal de boa qualidade e até as especialidades, como diagnóstico por imagem, um baita centro cirúrgico com duas salas amplas, toda monitorada, com anestesia inalatória. Todos os cuidados que precisa se ter num grande hospital. Tá. Aqui nós temos isolamento para gástrico, isolamento para respiratório, temos uma ala exclusiva de felinos, gateiro é uma pessoa não se mistura, exigente. Não se mistura, é. Isso, é. Entendeu? Então, quando você fala de felino, você tem que ter uma estrutura adequada para felinos. Então, a gente se preocupou com todas essas questões de dividir por especialidade o hospital. Além do que, essa estrutura tem também um auditório equipado para cursos, né, que a gente vai ministrar cursos principalmente para veterinários recém-formados. Ele vem para cá e não entender, tem prática, né? Não tem falta lugares onde ele possa. Eu já fiz, faculdade já com 50 anos de idade, eu me formei. Você é veterinário, sou, então? Sou médico veterinário. E o que que acontece? Eu senti a carência da prática, da execução da medicina veterinária dentro da faculdade. Entendi. Então, no nosso hospital, eu tenho a estrutura para ministrar cursos e a gente já estamos providenciando a construção de uma pousada para a gente atender pessoas do Brasil inteiro nos nossos cursos aqui no hospital. Você entende como as coisas andam e como você pode pensar grande? E mesmo pensando grande aqui, você vê que tem qualidade de serviço. Isso é muito importante. É, exatamente. Qualidade. Não pode nunca perder a qualidade. Vamos lá, então. Bora. Vamos lá, que é isso que nos trouxe até aqui. Olá, hello. Tudo bem? Olá, tudo bem? Tudo jóia? Ok. Vamos falar desses caras aqui. Esse cara aqui. Eu quero falar sobre esse cara. Um lindo filhote de Doberman. É. Olha lá, pronto. Agora é o Délio, médico veterinário agora entrando. Isso, isso. Tá. O Doberman é uma raça frágil ou ela é uma raça espartana?
que acontece? Até, eu digo assim, até 75, 90 dias, é um cão que exige um cuidado a mais, principalmente profilático, tá? Matrizes e padreadores bem vermifugados, bem vacinados, geram filhotes saudáveis. É necessário que antes que você acasalhe uma cadela, você faça exame, constate que ela está saudável, que ela está bem, para ela poder gerar filhotes com saúde. Porque isso você controla. Exatamente. Né? A gente vai falar um pouco isso no quarto episódio de genética, quem vai com quem, aquilo que você busca, mas você controla o momento que vai acontecer e eles têm que estar, os padreadores, têm que estar... Tem que estar ok. 100%. A primeira coisa é o cuidado com a saúde do pai e da mãe. Tá. A partir daí, nasceu o filhote, você vai monitorar temperatura, a saúde de um modo geral. Você vai cuidar para que o filhote esteja dentro do peso adequado para a idade, né? Vai se preocupar em fazer a vermifugação no momento certo, né? A gente... Por exemplo, esse cara aqui é um cara ou uma menina? É uma menina. É um cara. É um rapazinho. É um rapazinho. Esse rapazinho está com cerca de 30 a 40 dias, certo? 36 dias. 36 dias. Mais precisamente. Você faz esse tipo de exame com que periodicidade? De olhar, enfim, rapaz, filhote a gente olha de hora em hora. Filhote não dá para ser uma vez por dia. Né? E aí o que a gente adotou algumas práticas, por exemplo, tudo é esterilizado todo dia. Né? Tem um cara que anda com uma bomba com produto para desinfecção praticamente o tempo todo. A gente está sempre se preocupando em mudar mudou de um setor para o outro, o setor que sai, tanto que saiu quanto que recebeu, são esterilizados, né? E a principal preocupação é vacina. A gente faz vacina de forma precoce, né? A gente usa uma vacina por nome de PUP, que é usada com 4 semanas, para a gente garantir que o filhote vai estar imune. E a imunização da matriz, principalmente, é muito importante. Nunca se acasala uma fêmea que não esteja com as vacinas atualizadas, porque ela passa através do colostro imunidade para o filhote. Deu 4 semanas, 28 dias, o filhote recebe a primeira vacina, continua com a mãe. Já foi vermifugado. Já foi vermifugado com 15 dias. Tá. Assim que a gente vermifuga, 2, 3 dias depois, entra com a papinha, uma papinha que o pessoal chama de desmame, eu chamo de suplementar, né, para poder não sobrecarregar a mãe na amamentação. Aí você vai chegar a papinha, vai mantendo o filhote, com 32, 33 dias ele começa a receber ração seca. Ele já tem potência na mordida para quebrar o caroço da ração. E a gente leva o filhote mamando enquanto ele não está machucando a mãe. Enquanto a mãe deixa. Porque quando o dentinho, principalmente os caninos, já estão cortantes, ele começa a mãe começa a dar o chega para lá neles, né? E com 45 dias vem a primeira dose de V8 e a partir daí a gente faz o ciclo das vacinas contra cinomose, parvo, corona, leptospirose, gripe, giardia, né, até chegar aos 3 meses e meio, 4 meses, recebe a antirrábica. Conclui-se o ciclo das vacinas essenciais. Vem aí exame e vacinas para leishmaniose, que é uma zoonose que aqui em Brasília, de certa forma, é meio comum, e aí a gente tem a cautela de estar vacinando para não ter problema. Quando você, as pessoas, por exemplo, nós tivemos a oportunidade de andar por aqui, né? Eu vi que você tem, nos lugares tem um pediluvo e passar de um ambiente para o outro e tal, para que não, né, as pessoas sejam... Você não tem o costume de receber aqui pessoas, vamos dizer, compradores, não entram nas instalações? Não, o comprador ele tem um ponto de onde ele consegue visualizar a estrutura, tudo direitinho, ele tem um limite até onde ele pode chegar. Nas áreas de isolamento, principalmente onde estão os filhotes, o comprador não tem acesso. A gente pega o filhote já vacinado e traz até o escritório onde a nossa recepção, onde o veterinário vai ser recebido. Entendi. Então eu posso entender que o hospital veterinário hoje, ele vai... não é que ele nasceu com cuidado de você dizer, eu vou dar assistência aos cachorros que eu crio para o resto da vida aqui,
porque entregar a um outro se eu posso fazer aqui dentro. Exato, você fecha um ciclo. A partir do momento que você vende o filhote, pode fazer vacina, vermífugo, ração, assistência, para a gente é mais garantia de que o animal não vai cair num atendimento ruim, em uma pessoa que não conheça da sensibilidade da raça. Né? Então, e dessa... depois acaba acusando, né, o criador, quando isso, na verdade exatamente. O problema não está aí. Tá, mas assim, o que me deu tesão para ter o hospital, para poder crescer e tudo, foi quando, cursando medicina veterinária com o intuito exclusivo de cuidar bem dos meus bichos, eu vi a carência que é de estrutura no ensino da medicina veterinária na nossa cidade. Né? Então, conforme eu te disse já há poucos minutos atrás, a ideia do hospital veterinário é também poder contribuir na formação de bons veterinários. Ok. E agora vocês vão estar de portas abertas para, não só para os Dobermans, mas para todas as outras raças, inclusive também gatos, né? A gente, o hospital veterinário vai funcionar para, enfim, todos os animais. Ai, que delícia. Tá, muito bom. Eu acho que assim, você é um ponto fora da curva aqui, Delis. Você soube ir além da criação para a educação dos próprios, que é o adestramento, isso, para a saúde. Certo. A gente se especializando, a gente tem um leque, né, de mercado, você consegue atender melhor as pessoas. A especialidade é tudo. Parabéns. Sucesso. Obrigado. Viu? Você é um cara empreendedor, eu gosto disso. Estão curtindo? Escrevam pra gente. Vocês estão sentindo hoje, assim, a gente está trazendo nessa série de reportagens pessoas, criadores que têm enxergam de forma diferente o seu negócio. Você tem empresários que começaram com a criação, passaram pelo adestramento e estão com o hospital. Nós temos aqueles que chamam, entre aspas, aquele que é fundo de quintal, mas que baita fundo de quintal organizado. Nós temos diferentes personalidades nesse mundo do criador, mas tem uma coisa que todos têm em comum, todos que a gente está entrevistando e está trazendo aqui, o bem-estar animal, porque criar não é só legal, mas também criar é preservar. Valeu, até a próxima. Se Deus quiser.